Estou aqui em Almada ou aqui no Foqueteiro. Seixalem mesmo ali, sou polícia sinaleiro. Para ali é o Barreiro, Montijo e Alpochete, onde fica o Freeport, tem uma bronca do cacete. Próprios para o pessoal que vive nesta margem, que gastam um euro e... Sejam muito bem-vindos ao Show 41 do Laça! O meu nome é Estevão Narciso e este combate está marcado para uma vitória, um para um normal. Apresentando o primeiro, vindo do México, é o único Rafael Nabre! Fresquinhos agora do especial Campos Elíseos. Temos um GM novo para, temporariamente, o nosso queridíssimo Rui Unas não está disponível por causa do horário dele, como vocês, como todo mundo viu na... no especial. Recebeu uma chamada e uma proposta de... do GM do PRX, marca rival, Joaquim Valentim. E entre os dois homens, que nosso GM escolheu para se apresentarem o Awesome no Embrulhados do PRX foi ele mesmo e Luciano. Por isso ele pediu aqui ajuda ao nosso queridíssimo Diogo Batáguas, que disse que dois novos contratações foram feitas por vídeos da academia. E uma delas vai agora entrar a abrir o show. Vindo de Vendas Novas, com 70kg e membro do Gear Zero, oficialmente, mesmas vindas, Auriel Homem! Não é uma cara estranha para esta plateia. Ele que já apareceu no Awesome uma vez como manager de Bart num combate entre Bart e João, que foi o que catalisou o regresso do Gear Zero. E agora com três pessoas, Gear Zero é só uma stable. Juntamente com os Dark Age, também estão curtidos por três pessoas, como descobriu no especial. Agora aqui no combate estreia, o Auriel Homem vai ter de enfrentar a Rafael Nobre, lutador bastante competente. Será um bom
um teste. De boa forma de Uriel se aclimar ao... qualidade do plantel principal. Num canto, Rafael Nau, no outro canto, Uriel. Ele começa agora! E ele cabe as facilidades com um pontapé e um DDT. Uma jogada básica para abrir o combate. Vai subir o canto. Tentou ali um flying elbow, mas Nobre ainda estava... já estava mais que preparado para tal. E agora que o Hurricane é rápido. Ambos assustadores são capazes de efetuar o Hurricane. Um ataque que não é... eu ia dizer que não é propriamente comum, mas há bastantes pessoas que conseguem fazer no Awesome, conseguem fazer o Hurricane. Hurricane Hana. Mas nenhumas são tão competentes como o Nobre ou o Cláudio. Agora com um crossbody no rebound! Nobre está só para meter ali. Uma análise. Uma vez que os dois lutam. Oh, Uriel consegue escapar com destreza de um double arm suplex. Mas Nobre agora aqui tralha o tapete. E a começar a trabalhar ali a perna. Cortar a mobilidade do lutador é importante, sobretudo quando Uriel é um high flyer. Agora aqui um bom Will Battle Neckbreaker. Sem pressas Nobre, leva Uriel ali mais para o meio do ringue, um stepmare. E Uriel consegue escapar-se aqui do hold de Nobre do braço. E vai para um DDT. Um slingshot crossbody, acertou! Destaque, estranhamente, tem uma taxa de sucesso bastante baixa no Awesome. Mais devido a... talvez à elasticidade das nossas cordas. Que catapultam... o efetuador do ataque para mais longe do que eles jogavam. É comum vermos isso com, por exemplo, com o Cláudio ou com o Yuri Boyka. Mas dobra agora aqui para uma powerbomb, mas não! Ele não permite! Consegue escapar-se no momento correto. Quase que foi uma jogada estudada. E agora Nobre. Uriel entre o canto e o coisa e Nobre tira-lhe com um back suplex poderoso. E ele não lhe permite espaço para respirar. Mas vai, mas... ai, ui, um soco em corrida! Dobre! Dei-lhe até Nobre no chão. Vai subir ali ao segundo da corda. Levanta-te e anda. E um DDT! Para ele não permitir que Nobre se levante. Agora aqui para um Cloverleaf. Uma versão mais simplificada do Cloverleaf, usando os braços e não as pernas. Mas... Nobre, mais que força, liberta-se. Mas sofreu alguns danos nas pernas. Agora ali uma placagem via Uriel para o tapete lá fora. O nosso Victor começa a contagem. E é um. E o Yuri cai que nem um pato num Fireman's Carry. Vamos no 3. Ali um Burning Canhana. Nobre falhou a menos 52 por pouco. E agora ali. Não percebo o que aconteceu. Parece que não apertou escapar-te, mas bateu na quina. Resulta para Uri. Ele sobe o canto. Ele vai fazer um flying elbow. Conectou! E a contagem começa porque Uriel entrou. Vamos no 2. Vamos no 3. E vamos no 4. Aqui um Snake Eyes na mesa dos metadores. Vamos no 5. O tempo escasseia. Vitor anunciou o 6 e agora anuncia o 7. E Nobre manda o Uriel para dentro do ringue e segue-lhe.
Não consegue recuperar ali, vai para um DDT, mas Nobre já sabia que um Northline Suplex com o pin e um, mas não! Nobre não está muito preocupado neste momento. Nas cordas, tira-lhe, sobe o canto. E o leg drop, mas calculou mal a distância! Inacreditável! Mas não se deixa afetar. Só que mostra talento, mas agora o Uriel aqui a espernear e faz um arm drag, evita! Safa-se do perigo, um pontapé rápido Nobre, cancela o pontapé do Uriel que foi mais lento. Era aqui uma joelhada. Simples e eficaz, um soco. Tem Nobre na corda. Vai ajeitar-lhe mais. Pendrola ali na segunda corda e vai. Ele corre, ganha balanço, arça da frente e um crossbody! Ou talvez ali um golpe de elbow. Mistura dos dois. Talvez tenha sido o braço menos ideal. Aqui uma série de yes kicks. Nobre pode estar nem a pôr, será? Moonstop! Mas não, Nobre estava demasiado longe! Vou tentar aproveitar, vai tentar fazer do outro canto para mais próximo, mas... Este ponto de Nobre já tinha recuperado! Um erro caraço do Uriel, e agora? Poeta del Paraíso! Vai com o 2, conta o 2 agora, e conta o 3! Uma exibição! Uma missão bastante interessante do Uriel, mas a sua inexperiência revelou-se fatal ali no final. Não calcular bem a distância e um pouco sobreconfiança possivelmente terá alimentado o fato de ele ter feito um erro tão gravoso como este. Custou-lhe a vitória, mas definitivamente certo, terá deixado a sua marca aqui no público awesome. E agora não percam o próximo combate, porque nós também não! Sejam muito bem-vindos de volta ao segundo combate do Awesome! Este combate está marcado para uma vitória! E apresentando o primeiro, membro dos rapazes do século XXI, mesmas vidas, Bruno Pacheco! Bruno que traz uma derrota no seu combate de equipas no Campos Elíseos. Eram contra, oficialmente, a equipa de Tojo e Luciano. E como vocês também viram no início do show, a prova de abertura, quando aqui a ver ao ringue, eles também não quiseram participar
do torneio de equipas. Creio que ambos querem arrebentar-se um pouco mais. Agora encontrar o seu lugar no Awesome. E o seu oponente para esta noite. Vindo das Paivas. Parte do Gear Zero. Dêem as boas-vindas a João Gomes! É a oposição! A Bruno Pacheco, a sua equipa, os Gear Zero, ganharam no especial contra nem mais nem menos que os campeões atuais de equipa. E isso deu-lhes o direito de participarem no torneio. Eles decidem entrar, apesar de Gear Zero terem sido recém-formados e não estão ainda. Quer dizer que eles não estão ainda no hábito de lutar um com o outro. A equipa não está lá ainda, mas já tem história. E ambas as partes lutavam já em Tech Teams antes da reorganização dos Gear Zero. Mas agora que importa é um para um. E a Bruno abre as hostilidades. Ou talvez não. João aqui a largar o headlock. A forçar que Bruno largue o golpe. E temos aqui o Fireman Scary. E o primeiro ataque foi dado. Mas João não fica logo atrás. Um forearm smash. E um follow slam. Oh, o João conseguiu ali safar-se. E um DT rápido. E já vai começar já a fazer a barba bastante cedo. Outra vez! Parece que foi uma dose dupla. Vamos agora as calvas. E para o dropkick, mas João desvia-se com destreza. Pode já ter sido o seu colega Uriel a estrear-se. Não pode ficar atrás. E que soco poderoso de Bruno! João literalmente não viu aquele aproximar-se. Oh, mas agora aqui um bom pullback. Belly to belly. Ah, os lutadores que são caracterizados pelo uso de força e técnica. Apesar de fisicamente falando, João é mais forte, mais fraco, quero dizer, fisicamente, que Bruno. Tu notas um pouco no peso dos chocos. Sem problemas, Bruno aqui a fazer um hip toss. Deu um bom fist drop. Boa vantagem, João. Ponderou ali por uns instantes, deixou só uma posição de joelhada, deitado, meio levantado, mas se levantou completamente. Falhou aqui um pontapé à abertura de João. As costas estão expostas e um bom back suplex. Um soco, mas não! Entrou no ringue, não decidiu fazer um stink shot attack. Agora aqui mostrar a sua força, um Burning Hammer! É bom Snapmare! Bruno aqui a controlar o combate, falei, talvez falhasse ser demais! E João, mas Bruno não deixa! E João não deixa! Arm drag para um Fireman Scary!
fazê-lo rodar. Pelo Vertiti. Bate alturas pela opção de carry desta vez. Não sou objeto. E esmago ali no poste. Mas o Bruno agora aqui com um arm trap suplex. Uma clothesline. E outra clothesline. Aquele ganhou um lugar seguro. Aqui uma jumping clothesline. Tudo de retaliar, mas não vai. E uma outra jumping clothesline. Bruno a ditar o ritmo deste combate. O tag nem façante. Ponderar suas hipóteses. Mas já não está por vencido ainda. E Bruno não permite que o jogo consiga controlar. Pode ser agora o fim. Spinebuster! Conte, senhor árbitro. E o 1. E o 2. E não, o jogo safa-se. Talvez só adiar o inevitável. Bubble drop. E dá vantagem João, mas João agora aqui com um jawbreaker. Ganha espaço. Um soco bom. Mas o segundo soco já foi interrompido. Já não desisto, agora é um botapé e um DDT! DDT fortíssimo em cheio! Uma de um discus punch! Outras atacar as pernas, mas Bruno não permite. Já consegue se afastar do segundo. E agora aqui um belly to belly takedown. E o afanado heads and elbows. Vai ficar exclusivamente na cabeça. Lá com o suplex, mas Bruno escapou isso. Este full Nelson Slam pode ser suficiente. Não! O jogo não está por vencido ainda. Safa só dois. Vamos a uma situação à distância. Garango, um tag nefaçante. E não perde tempo. Digo eu, e depois ele imediatamente perde tempo. O cansaço é visível. Oh, isso é um Spinebuster, mas João reverte para um DDT! É agora Bruno pode estar em push! Olha lá, será? Choca pick! Vai fazer o pin, vai ter que utilizar! Será que isto é suficiente? E é um! E é dois! E é três! Mesmo as portas da morte, João consegue uma vitória! O seu adversário foi temível e difícil, mas mesmo assim é João que sai vitorioso esta noite. Estamos a ter agora aqui uma série de combates bastante bons e ainda vamos ter mais, por isso não saiam dos vossos lugares!
Sejam muito bem-vindos ao terceiro quadro desta noite! Apresentando o primeiro! Vindo de Newcastle, Inglaterra! Dê-vos boas-vindas, Lucy Stonewall! Ela que se estreou no especial, show passado, no combate pelo título da Amora. E hoje vai ter o seu primeiro combate 1-1. E a sua oponente? Vinda da Alemanha. Dê-vos boas-vindas, Erika Leonhardt. E este combate começa agora! Um airship ali. Mas estas lutadoras são de força e submissões. Um excelente belly to belly. Agora um wet seat as elbows, mas Erika safa-se! E um dizzy rápido. E agora o Erika anda rápido! Parece que ele só que não conectou tão bem como você queria e Erika aproveitou. Uma troca de socos, Lucy está a controlar o combate, mas Erika não permite. Tira as cordas e põe um shoulder para um shoulder tackle, mas Erika desvia-se. Com o sacramento do ring, um excelente backbreaker. Se tirar aqui ao canto. Um bom snap de DT. E agora um ankle lock com um camel clutch. Mas Erika escapa-se. Com o nosso line salt em cheio e vai para o pin. E o Artney conta um. Agora um head scissors elbows
mas desta vez é conectado. Ali um Cobra Ice. E o Arm Drag. O Ultra Express. Agora está por outro Red Scissors Elbows. Mas Eric outra vez escapa-se. Inverted DDT. Aqui é um Snake Eyes. Cobra Eyes, quer dizer. Vamos usar a corda com guilhotina. Vai para um terceiro Ed Scissors e pela terceira vez Erika safa-se. Um neckbreaker rápido. Ela sobe o canto. Agora aqui o armbar usando o canto. Mas ela larga, tentou arrastar Erika para o canto, mas Erika deambulou para longe. Mesmo assim consegue levá-la lá para fora. E a contagem começa. Uma boa série com os olhos. Contagem mais 4. Bom drag. Vamos no 6. E um excelente shoulder breaker. E ambas entram no ring. Que clothesline fortíssima a estender o Lucy. Clothesline bastante agressivas. E um drop to hold perfeito. Mas o cansaço apodera-se. E Lucy agora recupera! Aproveita, só tentar fazer um pin rápido! E é um! E é apenas um! Falta fazer um desses álbuns e da quarta vez conecta! Um Spinebuster! Agora era que atirar ele aí, o tapete. Um Peller de DT, estamos a pé da igualdade. O combate está bastante equilibrado. As vossas noites para casa até foram bastante equilibrados. Mas essa bolsa agora é Lucy a safar-se. Um bom arm breaker. E Lucy aqui escapa-se. Um bom soco.
Um backbreaker. Quando era o que fazer. Mas demorou, mas há tempo. Eu sei que acho que a polícia estará à altura. E um DDT. Vai fazer o pin. Será que é suficiente? Mas não! Ele quer acessar a fosse 2. Outro Spinebuster! Oh! Era quem impedir e converter um suplex no suplex dela! É um pin! Será que isto é suficiente? E não! Um pontapé em Lucy que está a levantar-se. Stepmare. Wetsy dos Elbows. Conecta desta vez. E agora a Lucy aqui a impedir. E a Erika não permite. Vai para uma power bomb, mas não. E revertido para o arm drag. Vai para um pin rápido. Será que isto é suficiente? Mas não! É de Zelbos. Conectou. Pode ser agora. Será? Earth Shatter! Será que isto é suficiente? Terá de ser! E é um! E é o dois! E é o três! Com muito custo! Lucy consegue derrotar a Erika! Um combate que poderia acabar com ambos os com qualquer um dos lados a vencer! É a Lucy que consegue a melhor! Com o seu pedigree, nomeado Earth Shatter, a selar este encontro! Achou um combate bastante entusiasmante! Sejam bem-vindos ao Main Event desta noite! Este combate está marcado pela vitória e vai ser um Pinfall Only! Apresentando primeiro! Mesmas-vindas! O único! Ricardo Paixão! Combate Pinfall Only, vai ser o primeiro story do Awesome. Isto quer dizer que para ganhar o combate, o pin tem de ser por pin e tem de ser dentro do ringue. Fora isso, não há desclassificação, não há contagem lá fora, não há interferências, dê tudo livre, pode dar armas, pode o que quiseres. Mas para ganhar, tens de fazer o pin dentro do ringue.
A única diferença entre este combate e um falso continuar sem desconsideração. E o seu oponente para esta noite, vindo da Irlanda, dêem as boas-vindas a Oscar Byrne. E é o seu manager, e o Falcão, vamos ali à distância. Combate bastante equilibrado e bastante interessante. Uma tarefa difícil para Ricardo Paixão. E Oscar também irá ter dificuldades. Ele abre as dificuldades logo em corrida com um luta express. Enquanto que Oscar Byrne domina na força física, é Ricardo Paixão que domina na técnica. Bom dia, Ricardo Paixão. Alô, Pim. Mas o Arte nem consegue contar um. Acho que ainda está por cozinhar. Vai ser um cross trouble aqui no rebound, mas Oscar já viu aquilo. Pedala forte. Pontapé, mas vamos ver se agora aqui um Atomic Drop. Mas Oscar não fica de pé atrás. McLean vai bater lá para fora. Não se sabe muito sobre a história destes dois no AWG. E como é que Yuri está envolvido. Oscar não é propriamente uma pessoa de muitas palavras. Eu penso que a Paixão não quer muito falar nisso, preferem... Se tem pessoa que preferem... Que as ações falem mais alto. E essas ações... culminam nestes combates, como nós podemos todos ver. Um bom Russian Leg Sweep. Afora ali o pontapé, Oscar tentou, mas Ricardo Paixão cobriu rapidamente com um elbow. E agora um bom Northern Light Suplex. Um ataque lindíssimo. Oscar manda Ricardo para dentro do ringue. Ponderou. Decidiu entrar. Um soco forte. Um suplex. Poderoso! Às vezes é considerado mais um Brainbuster. Vai ter um Jackhammer. Também no final do dia é uma variante do Brainbuster. E um release Powerbomb. E foi para o pin, mas Ricardo Paixão nem deixou o ar de contar um.
Escavavores, não é muito comum. Uma Tomahawk Chop. Onde é que estou em cheio? Estes hostedores são muito profissionais, contrário do meu parte do elenco do Wrestling original, que tem experiência no wrestling. Cheiram de circuitos porventura mais elevados. Os caras são um talento internacional. Aqui é um blockbuster. Ricardo Paixão conseguiu ganhar espaço. Dois mat slams. E mesmo assim não foi suficiente. Oscar consegue reverter aqui para um reverse de DDT. Voltas a custo, cansaço e o dano. E agora aqui um kitchen sink. Foi ali a... ao celebrar as investidas de Oscar, ele que foi despedido por Ricardo Paixão, decidiu contratar-se como manager de Oscar. Oscar não parece ter oposto. O que é que o Irish Cross trifecta? Três olhadas, dois de backbreakers poderosíssimos. Oscar a demonstrar a sua plenitude. Passou agora fatal, Burn Ward! Mas não decidiu fazer o pin. Ou talvez decidiu. Uma posição muito precária. Ricardo Paixão se tem de levantar o braço. Mas talvez o dano não lhe permita tal. Conseguiu safar-se. Mesmo no limite. Na hora H. Mas como vimos, foi mesmo a custo. Não é um alface, um arm drag está a roubar um combate. Será que é suficiente? Não, o arte mal teve tempo para contar um. A balança teve a pender mais para Oscar este tempo inteiro. Mas parece que Ricardo quer mudar e... este tipo de tosse talvez contraria, mete água na fervura. Levanta-se e um stomp, uma curb stomp forte. Ricardo Paixão decide rolar lá para fora para descansar. No ringue, um snapmare rápido. Uns forearm rakes. Uma manobra um pouco suja, mas não há escassações. Não é ilegal, é só... bastante controverso. E um deadly nightshade! Ferozmente a enterrar o crânio de Oscar ali nos cantos. Mas Oscar não permite. Back suplex. Vai para o pin. Será que isto é suficiente para acabar com o Ricardo Paixão? Ele diz que não. E safa só dois. Apesar disto são como as classificações. Ninguém quis ir buscar armas. Um flying elbow. Falhou. Ricardo Paixão conseguiu desviar-se. E logo aproveita. Uma série de pisadas. Vai tentar fazer um pin. Está a roubar um combate, mas novamente é só um. Vai ter que esforçar melhor. Um corkscrew elbow. Que paixão quis dar isto no início do combate, se vocês não se lembram. Mas agora foi Oscar que conseguiu conectá-lo. E outro Irish Cross Trifecta, dois backbreakers e um terceiro. A zona long bar de Oscar de Ricardo deve estar toda desfeita. Ricardo Paixão a evitar o pior com um Atomic Drop ali a prender o pontapé que inicia a manobra. As golpes! Inesperado! Será que isto é suficiente? Será que ele vai de facto roubar o combate? É um! É o dois! É o três! O Falcão não acredita! Ele não acredita! Nós vivemos do combo estupulado esta noite entre Bruno Paixão e João Gomes! Mesmo no final, mesmo barbas da morte!
às portas da morte. São as barbas de Raul Falcão e de Oscar. Rei Ricardo Paixão transformou a desvantagem imensa que ele tinha numa vitória sem precedentes. E penso com isto, Oscar, curiosamente, ainda está à procura da sua primeira vitória. Ricardo Paixão consegue fazer este trial. E por hoje foi tudo, não percam o próximo show por nós! Também não!